Fala galerinha, beleza? Dá uma olhada. Toma, essa patinha aqui já veio com, ó, 4 patinhos novos, cara. Um bonitinho. Nunca tinha visto de perto não. Mas é mó bonitinho os bichinhos, cara. Os bichos são ligeiros, ó. É filhotinho, mas já sabe que tem que sair comendo os capinzinhos pra sobreviver. É isso. Lagoa Zona Top 10. Vários patinhos. Toma. Show.